Vou tirar o top 4 e botar meu screen lá, velho.
que é, meu irmão? Ih, cagada. É que alguém fez cagada.
cima de tu com tudo? Não, o porra foi embora no ferro todo. Oxi. E essa pra quem? É. André. Oh, André deve ter ido pra cima dele com tudo. Não, foi o segundo todo que eu tava com a cor. Porque no primeiro eu não teve ataque. Eu não tô com medo dessa vez de Luna.
cada pessoa. Entendeu? Agora, no próximo ataque, se eu continuar com aquele lá, eu tenho a ponta de virada. Dois. Ok? Aqui eu vou atacar. Já viu, né? Tá namorando ele. Tá namorando.
Filha da puta! Filha da puta! Caralho, meu irmão! Se fuder! Ah não, GG é meu. Puta que pariu! Frente e a gente, ok?
nada. Sem votos, vai. Tome zero, tome zero. Tá por um. Thank you.